Oi, gente, tudo bem? Tô aqui aparecendo de cara lavada, porque como vocês viram, esse vídeo vai ser aqueles vlogs bem vida real, onde eu vou mostrar pra vocês o meu dia a dia desse final de semana para as apresentações e os eventos que eu tenho que fazer. Então, hoje, quinta-feira, eu tenho uma apresentação com a Orquestra de Uberaba, que eu vou tocar. Sexta, vou ter os meus ensaios, tudo normal. E no sábado eu tenho que fazer uma boda de ouro e um casamento. Então, tá cheio de eventos por aí esses dias. E eu queria mostrar um pouquinho, compartilhar um pouquinho de como vai ser esses dias para vocês, esse dia a dia de eventos, no olhar de um músico, na perspectiva de quem tá ali tocando, né? Então, esse vídeo eu vou mostrar um pouquinho do meu dia para vocês. Hoje é quinta-feira e agora são 3:30 da tarde. E eu vou começar a me arrumar para a apresentação da orquestra. A apresentação vai começar às 8, mas às 18 horas, né, às 6, a gente vai ter ainda um mini ensaio, e aí a gente vai ter uma pausinha, depois vai direto para apresentação e aí a gente vai tocar. Vai ser um dia bem corrido, né? Tem várias coisas aí, e agora às 3:30 já tô começando a me arrumar, tá? E aí vou mostrar para vocês como vai ser esse dia e os outros, tá? Então vem comigo. Prontíssima para apresentação. Agora são 5:30 e eu tô indo lá pro nosso ensaio e aí eu vou mostrando um pouco para vocês. Chegando aqui, agora bora ter um ensaiozinho, uma passagem, que logo logo tem um concerto. E agora são 6 horas. Pronto, ensaiamos, comemos e agora estamos chegando aqui no teatro. Aqui é mostrando pra vocês a entrada toda de vidro. Esse teatro é super lindo, gente. Super, super lindo. Vamos entrando, descendo as escadas. E aqui a gente vai direto pro camarim. Agora bora tocar. Oi, gente, bom dia! Hoje é sábado, agora são 8:30 e estou aqui na rua porque voltamos à rotina, né? E tem um ensaio agora. Então, ontem à noite, na sexta, às 6 horas eu tive o ensaio da orquestra, como todas as semanas, e agora às 8:30 vou ter outro ensaio e o dia vai ser bem cheio. Temos dois eventos aí pra fazer, então bora lá trabalhar. Chegando aqui no teatro, o pessoal se organizando como sempre. Bom, tive o meu ensaio até mais ou menos quase meio-dia. Depois fui pra academia, almocei, descansei alguns minutinhos e me arrumei, que agora são 4:20 e 5 horas eu tenho que tocar numa bodas de ouro, gente. O negócio aqui tá super, super corrido e agora deixa eu ir lá, que eu tenho que chegar mais cedo pra passar o som, organizar tudo pra poder fazer esse evento. Então vamos lá comigo. Chegando aqui na igreja, tem uma praça bem grande aqui no centro, linda. E agora vamos lá tocar. E só falar uma coisa pra vocês, gente. Um recado, assim, já dando a dica pra vocês, né? Pra vocês terem uma noção, eu tava nessa correria louca e aí uma mulher me chamou pra fazer uma recepção amanhã, no domingo, né? E aí eu tô livre, vou fazer a recepção. Porém, como que eu vou fazer essa recepção no domingo se eu nem tenho tempo pra ensaiar hoje, né? E vai ser bem de manhãzinha. Porque eu já tenho o repertório pronto. Então eu já tenho várias músicas prontas, com playback, coisas que eu já fiz várias vezes, tudo prontinho. E aí é isso que eu vou usar pra tocar amanhã, porque eu não vou ter tempo de ensaiar. Então a minha dica pra vocês é: tenham sempre um repertório pronto, um repertório em mãos pra vocês poderem fazer coisas de última hora, tá? Essa é a minha dica. E aqui agora eu tô entrando na igreja. Ficaram admirados e
isso, pessoal, agora são 6 horas. Já encerrei o primeiro evento, as primeiras bodas de ouro. E agora é hora de fazer um casamento na outra igreja. Então vamos lá. Bom, e agora são 7:30 e já cheguei na outra igreja. E agora vamos tocar de novo, gente. Vamos lá, vamos trabalhar. Agora são 8:30 da manhã e eu vim tocar, fazer uma recepção no hotel. Então já tô aqui no hotel, tô no estacionamento, pegando minhas coisinhas no carro. Já tô aqui, ó, no espelhinho. E aí tem um pessoal aqui, já tá todo mundo comendo, então eu vou mostrar muito, né? E agora tudo pronto, bora tocar. De tocar e encerrou-se esse final de semana de eventos e ensaios, essa loucura que foi esses dias, mas é isso. Ah, gente, eu amo meu trabalho, amo tocar, e mesmo tendo essas correrias malucas de evento um atrás do outro, e vai tocar no lugar, vai tocar no outro, eu amo tudo isso. É uma experiência muito boa, é muito legal ver as pessoas felizes com você tocando, com a música. Ah, eu adoro. Então é isso, espero que vocês tenham gostado e vou me despedir por aqui. Então, se inscreva no canal, deixa um like, um comentário e um beijo. E tchau!